A demanda por alimentos e matérias-primas renováveis em todo o mundo está cada vez maior. O lado bom é que aqui no Brasil temos o que é necessário para atender uma boa parte dela. Tecnologias seguras e estratégias ambientalmente corretas de manejo, que podem até triplicar a capacidade produtiva das áreas de agricultura e pecuária já existentes. Imagina produzir até 3 vezes mais carnes e grãos, aumentando a captação de carbono e sem precisar utilizar nenhum hectare de terra a mais. O nome desta solução é a ILPF, a Integração Lavoura Pecuária Floresta. Com a sustentabilidade enraizada em seus valores, a Soesp acredita que a ILPF é o futuro da produção agropecuária no Brasil. E para isso desenvolveu a Soesp Advanced, um exclusivo tratamento para sementes de braquiárias e pânicos, que atende às necessidades do produtor e precisa de um componente forrageiro de qualidade na hora de formar seu pasto ou sua palhada. A Soesp é um dos maiores nomes em semente de pastagem no Brasil e uma das empresas associadas à rede ILPF, que tem metas de contribuição para a sustentabilidade no país. Faz parte de sua rotina administrativa manter as certificações verdes e fazer o descarte responsável de resíduos. Conheça as iniciativas e saiba mais sobre a ILPF no blog sementesoesp.com.br/blog.